estimulando os próximos 5 campeões da Copa Libertadores. Antes de começar aqui, já segue o perfil e deixa o like. Agora, sem mais enrolação, bora começar, rapaziada. O campeão da Libertadores 2023 vai ser o Boca Juniors. O Boca Juniors campeão das 2023, agora quero saber das 2024. Quando nenhum brasileiro conseguiu ganhar um título de Libertadores, bora lá. 2025, The Strongest. Cara, cadê os brasileiros? O Fede simplesmente nerfou os brasileiros aqui, né, rapaziada? Não tá dando um brasileiro? Sinceramente, tô achando que esse efeito tá quebrado, hein? Ah, o campeão da Libertadores de 2026 vai ser o... Monaga, que clube é esse? Recusa aceitar, bora lá. Campeão de 2026 da Copa Libertadores vai ser o...